Você passou por essas partes e você está em um novo lar da creche. Você matou o Gerdi e você se arrependerá por tudo. Você verá os novos vilões. Enquanto no capítulo 1, você já teve 2 novos minigames. Novas áreas. Fuja dos monstros e ache seu filho. Fuja dos monstros e ache seu filho antes que seja tarde demais.